Eu vou pegar um trechinho de uma música, um trechinho de um solo, tá? De um dos, dos, dos meus mestres e vou transcrever, quer dizer, eu vou tocar aqui, vou tirar e vou mostrar para vocês o que está acontecendo, tá? E principalmente, depois que você é, é, entender o que está acontecendo, tocar, saber o que, que o cara está fazendo você precisa depois transportar para todos os tons, que aí a coisa começa a ficar interessante, começa a ficar dinâmica, né? Porque aí você consegue é, você consegue ver aquilo em outra situação, uma situação nova, que isso aqui é o mais importante do, do aprendizado, né? é você, você reparou como que, como que as crianças fazem? É, as crianças elas, elas, elas transformam uma coisa finita em algo infinito. Que é a fala, né? Você tem lá uma, uma quantidade de, de palavras que ela sabe que é uma, é uma quantidade finita, né? Eu não sei exatamente quantos, mas cada criança, dependendo do nível, ela tem uma quantidade finita e com aquela quantidade finita de, de verbos e, de, e de, de substantivos, ela transforma numa coisa infinita, né? Ela engata. É, em, em situações diferentes, muda o substantivo, muda o tempo do verbo, muda o verbo e vai comunicando para sempre. Né? Vira uma, uma, uma engrenagem que não para nunca. E a ideia é essa também, você fazer a mesma coisa é, com, com a, a, a improvisação.